Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou o Sharpshock e hoje eu trago para vocês um escape room com o meu querido Klebinho. Se você não sabe o que é um escape room, basicamente é um mapa em que você tá preso nele e você tem que escapar com a sua dupla. Ficou muito, muito legal, espero que você goste. Se você curtir, não deixe de dar o seu like, se inscrever no nosso canal e, é claro, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos lá, galera, estamos aqui para mais um vídeo e hoje estou eu e o meu galinho favorito em um escape room épico. O que é um escape room? É basicamente um mapa no criativo que você tem que escapar do mundo ou da sala ou enfim. Nesse caso é nesse mapa aqui, a gente vai tentar escapar juntos. Eu espero que você goste, se você gostar de vídeos como esse, não esqueça de dar o seu like, de se inscrever no canal, já que 43% de vocês não está inscrito e assiste os vídeos, e a gente precisa de vocês pra gente bater 1 milhão. Beleza? Não se esqueça também de usar a tag Shock ou a tag Klebito. E é isso aí. Vamos, Klebito? Tá preparado? Simbora! Nunca estive mais preparado. Tá olhando o seu relógio de galo aí pra contar os horários, os milhos? Sabe porque minha cabeça é grande? Não. E meu cérebro é gigante, meu. Nossa. Tá explodindo, saindo dos meus olhos de tão inteligente que eu sou. É, tô vendo. Parece isso mesmo. Vamos lá, vamos traduzir. Ah, não deu nem tempo de eu traduzir, velho. Hoje vai ser louco. Easy peasy. Só isso, Klebinho. Easy. Mas é escape room ou death run? Acho que é escape room. Ai. Mas... maybe look behind? Ahá! O quê? Ah! Ai! Caí, ainda consegui. Tinha um lugar ali, velho. Maybe look behind é talvez olhar para trás? Ok, eu estou aqui te aguardando, Klebo. Acendeu. Ai. Tem trap aí? Ah, o que que é isso, velho? Sei lá, mano, eu só morri, velho. Consegui, só que vai ter alguma gracinha aqui. Vai ter alguma gracinha, certeza. Ué? Ah. Cadê você, Klebito? Eu vou te esperar. Aleluia! Yes! Aleluia, Klesbo! Vai na frente que eu não quero morrer. É aqui, ó. Tem um cantinho aqui, ó. Opa, o chefe. É, mas e agora? Hahaha, outplayed. Ah, não, velho. Ah, não, não era aqui. Não, não! Ah, não. O maybe look behind é um bait, agora que eu entendi. É isso? Ah, é não. Verdade. É tudo um bait, velho. Era tudo um bait. Nossa, velho. É pra gente aprender a não confiar no criador desse mapa, Klebinho. É, essas dicas não são... Eu ia reclamar. Pô, eu não precisava de dica, tá ligado? Então. Nossa, que tosco, velho. Que tosco. O cara trollou nós, velho. E agora, Klebinho? É, não sei direito. Ah, what the hell, bro? Mano, você atravessou a trap? Eu atravessei, velho. Não! Eu tô caindo em todos os baits que existem. Klebito morreu e eu não. Eu caí no bait do... Mano, esse cara tem 3.000 QI, velho. Tenho certeza, velho. Ah, aí, cara... ó. Aí, ó. É o quê? Que? Eu apareci atrás. Eu tô atrás de você, velho. What the hell is that, brother? Ah! What the? Mano. Será que não é aí? Você vai tentar cair aí? Deixa eu ver. Ah, deixa eu só ver o que tem. Tá, tenta baitar a última trap aí embaixo. Ah, quebrei o negócio aqui, velho. Aqui, ó. Essa parede explodiu, tá vendo? Sim, sim. O que é essa casinha, Klebinho? Tô com medo, Klebinho. Bloqueado. Bloqueada, ah, a porta? Não consigo abrir a porta. Oh, oh! Que achei cê... um... Oh, em... Olha pra geladeira aqui, nessa posição que eu tava. Pegaram uma cerveja. Ué, não consigo. Ah, sei lá, velho. Quebrou, um negócio quebrou aqui. Você quebrou a parede? Não. Caraca. Sei como, velho. Acho que batendo. Não, não, eu só cheguei perto dela, velho. Só que da maneira correta, não sei. Tem o Take a Soda aqui. Take a Soda? Se fosse fácil, né, velho? Não como chamava é? Escape Room. Opa! Ah, tem como ligar a TV aqui, ó. É mesmo. Ligou? Liga aí. Não, liga você. Liguei, acho. Ah, liguei. Agora será que tem que pegar uma beer? Ah, é uma ordem, será? É, acho que é uma ordem. Ah, abrir. Acho que liberou aqui, ó. Não tá mais bloqueado. Deixa eu ver. Ah, galera!
minha mente está explodindo. Mano, é esse cerebrinho aqui. Deixa eu olhar ele bem perto aqui. Nossa, ele é incrível mesmo. Pera um pouquinho. Nossa, cérebro. Tá vazio, a sua cabeça é vazia, Cleberson. Ela é vazia. Fica invisível para trouxas. Entendi, Cleberson. Fechado. Olha. Cass is watching... O tal do Cass está de olho em você, não é? Se ele ver você, ele vai eliminar todo mundo na sala. Ah, tem algum bicho que não pode ver a gente. Ai, que isso. Que susto, mano. Meu coração palpitou a mais. Ai, eu morri também, Cleberson. É, ali tem um bagulho na parede ali, ó. Onde? Ali, ó. Ele tá olhando você pelos laser na parede. Se ele vir você, ele vai eliminar todo mundo na room. Você viu ele ali? Você viu ele? Eu vi, vermelho ali. Então a gente tem que ir de alguma maneira escondido desse maluco aí. Vamos pelo cantinho aqui, Cleberson. Atrás daquele ali. Vai. Se morrer, morre você primeiro. Ah não, morre os dois. Morre todo mundo. Calma, Cleberson. Não, eu tava vendo. Seja cauteloso, Cleberson. Cleberson. Essa sala. Cleberson. Abaixo. É só ASMR nessa sala. Vem aqui. Só ASMR. Fala bem baixinho, Cleberson. Eu tô com medo, não sei se é por aqui. É problema. Cleberson, uma pergunta. O quê? O quê? Por que tem uma geladeira gigante aqui? É grande, né? É grande demais. Cabia o inteiro aí. Fazer frango gelado. Ai, ele tá aqui, pai. Vai, Klebe, de pouquinho. Vai você primeiro. Tá vendo? Olha ele ali. Cadê? É mesmo? Olha ali. Não, tem que ir pra lá, tem que ir pra... Pra cá? Sim, pra... Tem uma proteção aqui. Ixi, Cleberson. Oi. Aqui embaixo. Nossa, aqui embaixo, pai. Vai, vamos. Nossa. Cleberson, sua bundinha. Ai. Só a bundinha. Ai! Cleberson! Peraí, Cleberson, preciso fazer alguma coisa. Vai fazer xixi? Não, pera um pouquinho. Aqui, ó, essa é a estratégia. Tá. entendi. Bora. Acho que não vai ser, mas... Ah, é por trás. Aff, Maria, velho. Olha isso por aqui. Por trás da geladeira. Ai, Cleberson. Vamos. Pera. Pula. Cleberson. Pula. Vem. É por trás da geladeira. Tem que contornar bem, hein? Tem que ir, ó, retinho, e aí vem aqui pra baixo. Vai, vou esperar você vir pra abrir. Ai. Aê, Clebinho, boa! Vamos! Yes! Graças a Deus, velho. Eu não aguentava mais falar assim, velho. Aleluia! Aleluia! Quero ser trollado, velho. Vai ter algum... É legal esse nível, é diferente. Ah, nossa, teve uma risada, Clebinho. Você entrou? Ai, que medo. Clebinho, você primeiro, Clebinho. Eu tô com... Aonde? Cadê a minha lanterna? Ai, é galáxia. Galáxia. Ai, caí. Morreu? Nossa, não. What? Aqui, acho. Mas tem chão aí? Tem, e tem um portal. Portal? Que portal? Aqui, ó. Você não vê isso? Não. Portal, Kleber. Deixa eu tentar entrar. Ah, não acontece nada. Eu não vejo nenhum portal. Kleber, só você já está alucinando. Ó, tem uma coisinha pela parede aqui, ó. Ah, entendi. Tem que ir andando. Ah, vai ter uma passagem, será? É, eu andei tudo, mas eu não achei nada. Ressurgiu. A gente tem uma pistola.
What? Será que ia atirar nesse negocinho aqui no canto? Nossa! Nossa! Liberou o portal ali, ó. Liberou, velho. Eu falei que tinha um negócio... Eu, no começo, eu falei, tem um negócio aqui no canto, velho. E eu falei que tinha um portal ali, velho. Eu não tinha visto esse portal. Sei lá o que eu achei. Eu achei que era só uma falha, tá ligado? Mas nada é falha nesse bagulho. Nada é falha aqui. Ih, perdeu uma pistola. É, e agora tem... E agora mais sala. Escuro, ah, ele... Por favor, não mais risada, não mais Eu risada. Vou bem de pouquinho assim, ó, Clebinho. Só não. Não quero risada. Tá tudo parece fechado. Parede, velho. Deve... Talvez abrir alguma caixa. Alguma caixa vai dar... Ah, aqui, consegui, velho. Aqui tem um buraco, velho. Sai, sai, Kleber. Sai, sai. Foi mal. E agora? Quem vai primeiro? Eu nem sei pra onde. É, pra aí, acho. Ué? Eu não... Cadê o buraco? Não. Aqui, ó. Não sei, mas eu tô indo pra algum lugar, ó, de ré. Ai, achei. Cheguei. Nossa. Que é isso, velho? E agora, Clebinho? Cola, vai pra um lado que eu vou pro outro. Qual você quer escolher? Eu já tô aqui. Ih, o cara já escolheu, velho. Tem... Você ouviu isso? Não, que é isso? O que você ouviu? Um barulho de dragão, velho. Tá gravando, né? Aham. Graças a Deus. Barulho de dragão? Eu não ouvi nada, não. E agora, Clebinho? Vamos espelhado, vamos espelhado. Tá, aqui, no, aqui tem umas tochas na minha parede. Na sua também. É, eu tô vendo. Ah, isso aqui vai ser parkour, velho. Parkour, isso aqui é parkour. Aqui, ó. É estante, tocha, estante. Ah, não. Parecia que ia dar pra subir na próxima estante aqui, mas... Nossa, eu acho que eu saquei, velho. É estante, tocha... Estante, eu acho. Ah, aqui esse pack dá mesmo. Eu acho que tem que ir pra tocha. Aí subir por esse lado aqui, ó. Ah, moleque, matei, mano. Ah, tá, sobe pela... Vai pra segunda tocha. Aham, uhum, é isso mesmo. Ah, boa. Esse lado eu vi que dava pra subir, velho. Tipo, mais que o outro. Ai, nossa, que irado. Nossa, que irado, Clebinho. Vou deixar você ver sozinho. Olha aqui, ó, que doido. Olha que da hora, velho. Irado, né, mano? Mano, o cara que fez isso aqui é muito mago, velho. E aí chegamos ao nível 5, moleque! Boa, Clebito! Nossa, velho, esse... E agora, Clebinho? E agora? Ai, que grande esse, velho. Olha, tem um dinossauro ali, mano. Umas bobóbora. Olha! A lhama dirige... Ah, que susto! Ai, ai, mano do céu! E morreu. Mano, que é isso? A lhama! Velho, eles sabiam. Mano, eles sabiam que era a gente, Clebinho. Eles sabiam, velho. Eles sabiam. Olha, mas abriu um lugar ali. A lhama também mama, velho. Foi a lhama, velho. Não, pera. Isso tá certo, será? Essas traps viraram zumbis. Será que a gente tem que ir pra lá depois? Calma, deixa eu dar uma olhada overall aqui antes. Tô olhando aqui embaixo, não parece ter nada, velho. Mano, que é isso, velho? Que susto, velho. Pelo amor de Deus, mano. Caraca, que susto, velho. Eu tô dando uma olhada aqui dentro, velho. Eu tô vendo milharal aqui. Tô com medo de ter uma trap aqui, velho. Milharal? Lógico que o Clebinha tá no milharal, né, velho? Só rapidinho, dando uma olhadinha. Dando uma olhadinha. Olhadinha aqui no milharal. Nossa, olha. Deixa eu ver. Caraca, é a cadeira do Rei Klesberson. Pera aí. Vai lá terminar o mapa enquanto eu fico... Então, tem até um negócio pra fazer aqui pra você, Clebinho. A cadeira do Rei Cleverson. Todos curvem-se ao Rei Cleverson. E essa cabecinha aqui, você já olhou essa cabecinha? Ai, ai. Pequena, né? A cabecinha aqui? Cabecinha pequena, hein, Cleverson? No milharal não tem nada? Nada. Eu achei um cantinho aqui, Cleberson. Dá pra cair, dá pra cair. Ai, ai, dá pra cair. Vem aqui, Cleberson, aqui no cantinho do milharal. Você não procurou direito, você tava comendo, né, milho, Martinho? Ah, o cara, milharal, os caras é óbvio, velho. Eles achei. Cleberson. Olha! São uns depósitos empoeirados. Lá fora, é lindo. É lindo, pai. Morre. É tipo o Papa Legos, a gente tem que entrar aqui, velho. Mano, aqui parece que vai ser a sua caminha pelos próximos anos, Clebinho. Ô, tô ouvindo um barulho.
É, lhama aí, né, ó. Tá vendo? Que lhama? Olha pro alto, filho. Tô com medo. Tem uma lhama. Ah, ela vai explodir, eu tô com medo. Ela vai explodir. Vamos junto, vai. Ah, vasculhar. Lhama também ama, lhama também mama. Vasculha. Tá vasculhando. Você é o que... Nossa, que? Achei uma torreta, velho. Torreta? Olha o que veio. É mesmo. 5 torretas. Vixe, eu acho que não era aqui. Ah, tem que usar a torreta pra sair daqui, velho. Aí pula na torreta e sai daqui, acho. Uou. Gasta uma sua aí. Óbvio. Ou será que não dá pra sair mesmo? Bem usado. Que droga, velho. Olha isso, eu abri um buraco. Você quebrou a torreta, porque você quebrou a torreta. É, velho. Deixa eu quebrar essa. Aí você vai me quebrar, moleque. Nível 6! Nossa! É isso, velho. 3 mil QI. 3 mil, velho. Só do Kleberson, que eu não... Não consegui. Eu já ia restruir... Essa parede tá estranha, hein? Você tá vendo Nossa, isso? Nossa, tá. Tô. Essa parede tá meio estranha. É. Tá bem Glauberson essa aqui. Essa aqui também, velho. Essa aqui também. Oh, ai, meu Deus. É um negócio de ilusões. É o mundo. A gente. São nossos olhos. Será que nada é a realidade? Na verdade, somos robôs interpretando um papel em um mundo fictício. Eu acho que tudo que estamos vivendo é uma grande mentira, Kleberson. Eu acho que, na verdade, você é um robogado e que você, na verdade, não pode botar ovos. Eu não acho mais nada. Punts, punts, pururam. Punts, punts, pururam. Aqui em cima mesmo. Nunca é o caminho óbvio, Gleberson. Aprenda isso. Nunca. Ai! Nossa, respeito minha história, Gleberson. Ah, eu perdi. Ah, era óbvio, né? E aí nas outras tochas... É, só que não é tão simples ir pra segunda tocha. Eu sinto que não tem que... Se pular muito rente a parede, ele não vai, velho. Tem que afastar pra direita um pouquinho. Ah, é? Ah, mano. Nossa! O pulo do Clebinho quase quebra o teclado! Consegui, tive que gritar. Ah, consegui. Na verdade, tio... Parece um lugar fechado, velho. Testa aí, maldito. Ah, tô testando, eu só tenho um quartinho aqui. Não tem nada aí? Não tem nada, véio. Não, tem um boneco de neve, uma cama e uns presentes. Acho que aqui é a trollagem do birubeiro, velho. Acho que a gente caiu no bait, velho. Será? É, os caras não iam fazer a porta visível, velho, sabe? Eu acho que tá muito óbvio isso daqui, velho. É. E ele fez, tipo, uma bem difícil e óbvia só pra você ficar sendo otário e vindo, tá ligado? Que maldito, velho. O cara tá prevendo todos os nossos movimentos, velho. Oh, boy. A gente tá sendo trollado altamente, velho. Vambora. A gente tá caindo em todas as trollagens que o cara planejou. Mano, e vai ser um negócio ridículo. Vai ser andar pra trás de alguma coisa idiota e... Ah, cala a boca. Ai, Clebinho do céu, tô... Ai, era aí? Tô... Clebinho. Cadê? Clebinho. Ai! Não, velho, os caras não fizeram isso com nós, não. Mano, eu até vi, porta. Achei estranho. Tem uma porta aqui, Clebinho. Tô aqui. Ah, mano, vai ter alguma trap, deixa eu trollar a trap. Vai você que achou primeiro. What? Beleza. Uou! Ok, estamos no Star Wars. Que bom, anda um bloco do lado. É, eu já bloqueei, já peguei. Tem umas tochas aqui que não leva pra nada. Vamos, eu vou... Nossa, tem gravidade, velho. Nossa. Estamos no espaço, Gleberson. We are the champ. Dá pra subir a última parede com essa tocha? Não, né? Não. Não dá. Ah, a gente tem que andar nesse... Ah, parará, papum. Nossa, eu tô rápido. É, tem uma velocidadezinha. Ai, meu Deus. Cuidado, tem que cair na borda aqui. What? Você já tá lá na frente, velho. Eu pulei isso aí. Já vai pulando sempre nas bordas, mano. Lá tinha... Ele quebrou o chão e tinha uma trap lá no fundo, velho.
Jogou contra Não, tá bom. Vamos lá, vamos passar direto isso aqui. Isso aqui é chato. Isso aqui é chato, Clebinho. Hayaba! Shoryuken! Ha! Beleza. Acho que é reto, né? Eu acho que é aqui. É que aí depois não vai dar pra ir pra lá? Dá pra ir pra escada. Ah, não pode ser, pode ser. Talvez. Não, dá pra ir pra escada sim, dá pra ir pra escada sim. Dá. Mas aqui reto também dá. Nossa, velho. Quase. Bati na borda, velho. Eu acho que dá esse puto. É, mas aqui dá também, eu acho. Karma do criador, mano, você viu? É, eu quis roubar o código do cara lá, velho. Aqui deu. Por onde eu fui? Chegou? Aham. Acho que eu vou direto já agora. Ah, é. Deu um tipo um... Ah, perdeu o efeito de pulo, velho. Tá, agora é tipo um escalator aqui. Ai, deu. Ah, estourou. Yeah. Oh, yeah. Ai, Clebito! Uou, ganhamos! Ganhamos, Clebito! Toca aqui, então. Pera aí, cadê o toca aqui? Cadê o toca aqui? Toca. Pera aí, deixa eu comemorar um pouco. Toma esse soco na cara aí, vacilão. É, eu não gostei. É. Yes! Ganhamos, galera! É isso aí, mano. Segura a taça, Clebinho. GG! Da hora, foi legal esse mapa, velho. Se você gostou, não esqueça de usar o seu like, de se inscrever aqui no nosso canal do YouTube pra gente bater 1 milhão. E, é claro, usar o code Clebito pro Clebito ganhar milho, né? O Clebito que é um dinossauro galo. Tá bom? Ele é tipo um pterodáctilo. Um abraço pra você e tchau!